arriba, abajo, abajo, a centro, así. Adentro. Não conta, não. Vamos fazer aquele refrão assim ou não? Hã? Vamos fazer aquele refrão assim da moda? Uh-huh. Mas se o seu coração também ainda não achou ninguém, tá esperando o quê? Dá um jeito e vem me ver, ou me diga onde está seu sorriso e seu olhar, que eu sei não vou esquecer jamais. Mas se seu coração também ainda não achou ninguém, tá esperando o quê? Dá um jeito e vem me ver, eu tô numa de sofrer, de chorar e de beber. Agora nós brinda água. Arriba. Abarro. Abarro. Adentro. Acentro. Acentro. De novo. Arriba. Arriba. Abarro. Abarro. Acentro. Acentro. Adentro. Adentro. Eu queria perguntar pra você, onde é que você arrumou aquela música que pega fogo por dentro e queima tudo por dentro? E... O quê? Fogo não. Olha só, o que eu acho engraçado, você falou um negócio aí legal agora. A gente tá brincando, mas o meu primo fica bravo comigo e fala comigo, você não pode fazer um negócio desse, cara. Essa música, isso é uma bobiçada. Eu pego e falo com esse negócio... Você chama o quê? Fogo dentro da roupa. Eu pego e falo com esse negócio, é o seguinte, você já passou da época, você não tá dando mais conta de fazer... Não pega fogo mais, não. É, você não tá pegando fogo mais, aí você fica bravo, porque eu incentivo a pessoa... O fogo não pega. Exato. E eu incentivo na música a pessoa... Uhum. Porque tem que fazer o trem bem feito, né, gente? Final é... Uhum. Eu queria que você cantasse pra mim um pedacinho daquela música que você fez da... Essa aí do Pega Fogo Dentro da Roupa. Fogo Dentro da Roupa. É, faz um refrão. Olha você de novo me provocando, eu te desejando, pegando fogo dentro da roupa. Decida se quer ser minha mulher ou então, meu amor, vivemos só um rolo. Você de novo me provocando, eu te desejando, pegando fogo dentro da roupa. Decido o que quero, então meu amor, a gente só namora, que é mais gostoso. Nós estamos agradando, não é o público que está vendo o vídeo, não. O cinegrafista, ele já está seu fã. Pura cristalina, delícia. Agora arrebentou, show de bola.